Palco, falou? Vou pular lá, você vai ver o nome. Inferno. É o nome do sistema. Eu tô nessa mula aí. Rápida, cara.
bagulho já é tudo turbina e arma. Para ela, Blood. Bate sua nave na frente dela. Nossa! Parou, Blood. Valeu. Parou, hein? Bate de novo, Blood. Bate de novo. Vai lá, Blood. Estratégia na cabeçada louca. Valeu. Eu vou aportar nela. Tenta segurar ela aí. Não manda canhãozão. Tá mexendo. Tô tentando travar ela aqui. É até bom que mexa, assim eu consigo bugar pra enxergar.
box tá aqui. Peguei minhas armas, hein? Tentando segurar a piranha. Caralho, é bicho forte, cara. Segurei. Peguei o loot, Blood. Peguei, Blood. Mas continuei. Tô achando que esse é o modelo que o Corey tá na cabeça. Tô voltando aí, pera aí. Essa é aquele modelo diferente, que o core é embaixo lá, não é nas costas. Vou tentar confirmar isso. É, sim, o core tá na... Eu já sei onde tá o core, Blood, deixa comigo. Bom, loot... já peguei o loot. Por pouco nós não explode o loot, Blood. Travou eu e ela agora. Eu entrei com a minha lá, fui e peguei o bagulho, velho. Radiação deliciosa, rapaz. Tá dentro da nave? Entrei, peguei o loot. Dei um smile. Cara, agora tu não tá, não. Pode sapecar. Pode estoporar, Blood. Não exagera. Vou bater na barriga dela. É aqui no abdômen. Sei lá, Blood. Deixa comigo, vai. Ah, tá bom, deixa ele tirar. Vai no Mass Converter já. Já vai no boy lá já. Sei lá. Deixa comigo, Blood. Não precisa mais atirar, não. Eu sei onde fica. É meio difícil explicar pra você onde fica. Vem aqui olhar. Se você quiser mandar míssil onde eu tô atirando, é na cara dela. Tá regulando as outras pra não estuporar ela. Eu desliguei os mísseis, só tá com laser atirando em thruster, mais nada. Inclusive, acho que eu vou desligar até isso. Tá muito colado, dá pra tirar. Cara, Blood, não nas costas. Primeira, cara. Ela andou, né? Tá, ah, tá vendo onde eu tô batendo nela?
Valeu, Playboy. É, tô meio esbagaçado, né? Meio esbagaçado, mas... tamo bem, tamo bem, tamo vivo. Então, o problema desse boy aqui é que, se eu não me engano, ele é indestrutível. E as armas ficam do lado de dentro dele, a maioria, pelo menos. É complicadinho de acertar as armas, velho. Tem paciência. Ver se eu consigo regenerar o escudo junto dela, pra não ter que ficar... Ah, não dá. Espera super rápido. Olha isso. Não tô afim de ficar fritando minha nave não, Blood. Vamos revezar. Thank you.
do bolo. Ah, você já entrou, né? Eu não achou mais Irax? Não. Ah, então tá ok. Veio um large Bloody. Veio um quanto um grandão Bloody.